Bacana, Maricá trazendo esse sonho de ser feliz através da educação, da saúde, do meio ambiente, das festas. Que bacana. E essa, também essa integração, né, da região dos lagos com o Rio de Janeiro, uma escola saindo de lá 80 quilômetros de distância. Eu repercuti ali com o pessoal da escola, como é que vai ser a vinda para cá, né? Ele diz o seguinte: olha, no ônibus a gente vai cantar, vai sambar, vamos chegar já no aquecidos para intendente. Agora, tem uma coisa, dinheiro não falta em Maricá, né? Então, espere um desfile riquíssimo. Pelo início do desfile, a gente já está vendo que não veio para brincadeira. Primeiro carro alegórico aqui, o Abre Alas, com movimento. É o primeiro que eu vejo no desfile da Intendente Magalhães. Então, vamos registrar que é o primeiro carro que tem movimento, né? Então, isso aí já tem um diferencial no negócio. Muito bonito o Abre Alas do Maricá. União de Maricá. E tem o Ito Melodia na União de Maricá. E uma escola que tem um esquenta com o Ito Melodia, com o samba tradicionalíssimo da União da Ilha. É uma excelente entrada, né, Fernando? É, inclusive nesse ano, eu que fiz a iluminação da barca, tá? A minha alegria atravessou, mas a gente não tinha dinheiro, é o mesmo que fiz. Foi no ano que proibiram as pessoas de virem nos carros. E a gente teve que colar os bonecos com fibra de vidro. E aí falou: ah, não tem ninguém não. Eu falei: dá, me dá o fio aí, compadre. Dá o fio aí que eu dou jeito. Aí entrou lá piscando. Olha os leões. Olha os leões do Abre Alas da União de Maricá. Daqui a pouquinho você vai ver na sua tela essa alegoria fantástica. Tristeza, por favor, vai embora. Show, vai embora, sai fora. Aqui é intendente. Ou Maricá. Uma apresentação belíssima do primeiro casal, do Johnny e a Joana. O Johnny também, a participação dele em cima da hora, ele é o primeiro mestre em cima da hora. Aqui tá fortíssimo, né, Ludmilla? O negócio tá bom. Muito bom. Apresentação lindíssima. A escola até agora está fazendo jus ao tema, né?
Olha, vou fazer uma observação aqui. O refrão: se todo poder emana do povo, vem sambar comigo de novo. Minha alegria vai te revolucionar. Bacana esse refrão, gente. Bacana. Muito bacana e necessário, que todos nós precisamos de alegria. E o legal é que tá todo mundo cantando, hein? Aprenderam samba. A gente diz a briga de cachorro grande, né? Porque teve Rocinha, são várias escolas que já... Já tem Jacarezinho, o negócio é frenético. Os intérpretes do samba são o Matheus Gaúcho e o Ito Belodia, que abriu logo com o esquenta daquele, né? Que ficou todo mundo ouvindo. Nossa. Sem saber o que estava acontecendo. Olha o homem! Olha o carro aí que a gente falou há 3 minutos. Belíssimo, belíssimo. Na tela com vocês, o Johnny e a Joana. Tão bonitos, né, Marquinhos? Lindos. Primeiro casal, a alegria e fantasia é aquela que, através da arte, encanta e se faz aplaudir. Gente, 4 horas e 40 minutos, o chat nosso não para. O pessoal dizendo o seguinte: olha, tá pintando a campeã. Vamos lá, Maricá. Tá tudo muito lindo. Bem bacana, gente. A Marre Correia, de São João de Meriti, deveria também ajudar a ponte, Nova Iguaçu e o Leão, pedindo aí uma ajuda da prefeitura aí a essas escolas de samba da Baixada Fluminense. Que beleza, gente. 4 horas e 40, a galera participando. Vem com a gente. Preste atenção na imagem do Abre Alas, que nós comentamos aqui, os leões com movimentos, né? Isso é legal. Vem com o Maricá também. Vem com o Maricá e o samba, os componentes estão samba cantando o tempo inteiro, né? Tá muito bonito mesmo, Maricá. Parabéns. Cabine, em breve vocês verão na telinha, a ala rir é um ato de resistência. Muito interessante. E lembra a mãe do Paulo Gustavo. Exato. Personagem, claro. Liberta, adorar, alegria, essa energia, você perde vida.
Bateria Maricadense. Mestre Thiago, Vitinho, Império Serrano, tá? Os padrinhos, são os padrinhos. E nosso comentarista nos abandonou pra ir lá pra bateria. Nosso comentarista lá, o Thiago. Thiago, o Diogo tá, tá junto aqui, com a bateria, ó, da União do Maricá. Aqui no cantinho, ó, Mestre Vitinho, ó, Império Serrano, ó. Daqui a pouquinho você de casa vai ver a bateria toda maquiada, super bacana, fantasia, dando um show, hein? Dando um show de ritmo. Mexendo com o público, interagindo com o público. Melodia, puxando, interpretando, e não se pode falar puxando samba, interpretando samba. Ludmilla e Paulinho esteve dando um show na bateria, né, o diretor? Sucesso, maravilhoso, muita saudade dele no Carnaval do Especial. Matheus Gaúcho e Ito Melodia. Vocês não querem alegria? Então tá aí! Libertador é alegria sem medo de ser feliz. Olha a graça da porta-bandeira. Segundo casal, Rodrigo e a Kailane, lindo. Passaram agora na
tela, dando show de rodovia, a escola está linda e feliz. Toda a extensão da Intendente Magalhães, 450 metros. Não é por nada não, mas isso tá que tá, hein? Brincadeira, brincadeira. Eu diria que Maricá chegou chegando, hein? É mais uma concorrente. Compacta. Mais uma concorrente. Muitas baianas, todas muito bem vestidas, né? O samba é bom, né? O samba é contagiante. É, e é mais uma bateria que está com andamento mais rápido, assim como a Rocinha. Foram as duas escolas que puxaram o andamento e são as duas escolas que estão evoluindo melhor aqui na Intendente Magalhães. Toda razão. E o Ito Melodia também é um show à parte. É o Ito, né? Melodia. Olha aí, Marquinhos. Rodrigo e Cailane. A noiva e o casamenteiro. Lindos, lindos. A escola tá linda. Tá vindo um carro também, cabeção lindo lá atrás também. Apesar de ser segundo mestre sala, também já deu o ar da graça também em várias escolas do grupo de acesso, no grupo especial também, abrilhantando aí a Maricá.
no primeiro ato. Hoje seduzi toda a cultura da avenida Ceará. Libertadora é alegria, essa energia. Agora a escola está com um pequeno problema no último carro. Abriu um pouquinho de buraco, mas a harmonia está solucionando aí o problema. Eu acho que não vai dar em nada, porque ainda está um pouco distante do buraco, mas dá para fechar. Por sinal, mais um belíssimo carro, né? Daqui a pouquinho você aí em casa, pela passagem dessa alegoria aqui pela intendente. Muito bacana também, iluminado, né? Belíssimas fantasias. Gente, Maricá realmente chegando. Com certeza é um dos carros mais bonitos que passaram por aqui hoje. Sendo que é muito grande. É muito grande, pega toda a extensão da avenida, né? Já teve problema para passar lá no fio, tem um destaque lá no alto, teve que dar uma baixada lá para passar no fio, mas vai indo. Podemos perceber coisa, né? Que já tem uma distância ali para a próxima ala. É aquela coisa, passa pela intendente, mas querendo muito estar numa avenida mais larga, né? Aí fica com difícil, certeza. Né? E para finalizar, assim, no último carro tem a Praça da Apoteose, os arcos ali, ó. Para onde ela vai? Ou pretende ir, né? Pretende ou ir. Deseja ir. Ou deseja ir. É, porque tem uma coisa, esse carro, ele vai ter que chegar lá no final do desfile. E ele dá certinho, então anda um pouquinho, para um pouquinho, chega próximo à grade, pode dar algum problema até o final. Mas tomara que não, né? Porque foi um desfile tão bonito, tão alegre, né? Merece ser coroado com um sucesso absoluto. Você vê agora a imagem aí dessa abertura aí que ficou, né? O último carro tá demorando um pouquinho a chegar. E justamente em frente à cabine. Ele tá dando problema durante o percurso aí do desfile. Tomara que o desfile não termine numa boa, mas já abriu um bom buraco. Já abriu um buraco. É grande para intendente, né? Muito grande. A alta da frente não deveria segurar um pouquinho? É, falta aí a diretoria. Com certeza, deveria segurar. Mas aí, um pouco. Quando a escola para, já perde a evolução também. É, ela, ó. Uma coisa vai puxando a outra. Estão tentando jogar o carro pro lado e já foi na grade. Tá indo na grade. A escola abriu muito buraco. Foi embora. Um desfile muito bonito. Porque esse carro, ele vai dar problema até o final. Porque ele é muito grande, né? O carro não é motorizado, é na base da ala da força. Então um empurra mais de um lado do que o empurra do outro lado. Então ele chega para o lado. Tá indo na grade agora. Já foi na grade. Ele vai dos dois lados da grade, né? Ele vai dos dois lados. Né? É uma pena, porque pode ter sido calculado, esse carro pode ter sido calculado com a extensão daqui da Intendente Magalhães sem a grade, tá? Porque tem a grade ainda. Então passou certinho, tá passando ali no sufoco, mas já eu acho um buraco. Que ele tá com problema no eixo, ou na direção dele, deve ser isso. Porque ele, toda vez ele vai para a esquerda. Aí puxa para a direita, vai para a direita, puxa para a esquerda. É isso aí. E já ficou buraco. Uma pena, porque o desfile foi maravilhoso, super animado, fantasias, como a gente costuma falar, fantasias de Marquês de Sapucaí, né? Bateria também com andamento bem acelerado, bem animado. E tá aí, ó. Não adianta ficar tentando ir pra destaque, ir pra lá e pra cá pra tapar o buraco, porque o buraco tá bem à vista. A
Agora conseguiram dar uma alinhada no carro, andou mais um pouquinho. E tá preocupante agora, tá indo pra grade de novo. É, o nome do carro, né? É a Revolução da Alegria, mas deu uma tristeza. Não, e eles pegam um embalo, quando ela sai um pouquinho da grade, eles pegam um embalo e o carro vai correndo, se tiver um radar ali, vai multar. Com certeza, a velocidade do carro está pegando ali, ele vai atropelar a grade. A destaque se abaixando por causa do fio, né? Olha só a preocupação dela. Vocês percebem que a última ala está meio parada, esperando o carro chegar. Mas já puxará ela novamente. Thank you.